Esse vídeo é uma resposta ao vídeo intitulado BBB21, quem é negro no Brasil? Futando o militante mestiço. Feito pela Lívia Zarucci, do canal Etnia Brasileira, que já é uma resposta a um vídeo de outro canal, o do Espartaco Santiago. Então, o meu vídeo é uma referência a uma referência a referências. Links para esses dois vídeos estão na descrição do meu, para ver que nada está sendo tirado de contexto ou algo assim, que já é algo diferente do vídeo da Lívia. De qualquer modo, o vídeo original do Spartacus pega o exemplo de uma pessoa, o participante Gilberto, do Big Brother Brasil 21, para falar sobre uma questão maior. A questão sendo, nas palavras dele, o que é ser negro no Brasil. E o que a Lívia fala sobre isso é o seguinte. Ser negro virou, desde 2010, um termo de cunho político com a finalidade de tirar a identidade de grupos minoritários, como os indígenas e pessoas pretas retintas. Algumas coisas que eu acho que precisam ser pontuadas. A concepção de negro sempre foi política, desde muito antes de 2010. Tanto a concepção de negro quanto de raças na espécie humana. É debatível quando que esse conceito foi inventado, mas, no geral, é acreditado que ele tenha ganho maior forma e solidez através do filósofo europeu Immanuel Kant, através da sua teoria de raças, concebida no século XVIII. Não que antes disso não existisse preconceito ou várias formas de dominação de um povo sobre outro. Isso já existia há milênios antes de Kant. Mas Kant ajudou a conceber muito do que se pensava ideologicamente de raças na época, e era uma ideologia com consequências e influências políticas claras para sua época, que envolvia, nas palavras de Kant, povos europeus, ou brancos, dominando outros povos, como os ameríndios, ou vermelhos, e os africanos, ou pretos. Porque, de novo nas palavras de Kant, esses povos não são capazes de se governar, então são bons somente como escravos, e por natureza, não possuem inteligência. Eu poderia ficar colocando citações atrás de citações racistas de Kant, mas eu não vejo uma maior necessidade disso. O fato é que a definição de raça, desde sua concepção e solidificação, sempre foi política. E mesmo antes de Kant, o termo preto obviamente já existia e designava pessoas de pele escura originárias da África. Entretanto, com a escravidão, no século XV, a palavra negro começa a ser adotada pelos portugueses e espanhóis para designar pessoas de pele escura e ficou associado com a escravidão, uma política de dominação. Ou seja, a palavra negro sempre foi política. E as definições de termos com conotações políticas, como o caso do termo negro, são coisas que podem ir se modificando na esfera pública ao longo dos anos que vão se passando, por conta de mudanças culturais e socioeconômicas, que foi o caso do termo negro. Por conta dessas mudanças, que ocorreram com o auxílio de movimentos negros, negro hoje é definido de um modo muito diferente. O Spartacus até coloca dados e citações diretas de pensadoras do movimento negro que auxiliaram na definição política que o movimento negro está buscando atualmente, como visto a seguir. Se você for olhar os índices sociais, você vai ver que a grande diferença não está entre pretos e pardos. O grande abismo, na verdade, está entre os brancos e o resto. Mesmo que alguns desses negros de pele clara sejam ridicularizados e tenham sua identidade racial invalidada por alguns só por não serem retintos, isso não muda o fato que a maioria da favela é parda, que a maioria da população carcerária é parda, que a maioria dos corpos assassinados pela polícia é parda. A maior parte do genocídio negro é composto de pessoas pardas. Segundo Kabengele Munanga, no seu livro Redescutindo a Mestiçagem no Brasil, o conceito de negro inclui pretos e pardos numa mesma categoria política construída para beneficiar todas as vítimas do racismo, pretos e pardos, de acordo com o princípio de que a união faz a força. Essas falas e dados vão contra a narrativa que a Lívia tenta construir, e é por isso que ela finge que eles não existem, durante praticamente todo o vídeo dela. Eu na verdade poderia fazer um vídeo-resposta quase completo só pegando as falas do vídeo-resposta da Lívia e colocar em seguida as falas do vídeo original do Spartacus, porque ele já fala com embasamento e profundidade sobre as questões que a Lívia finge tentar levantar, como nos seguintes exemplos.
indígenas foram os primeiros a serem lidos como pardos pelos colonizadores no Brasil e são até hoje negados como indígenas e lidos como pardos, como tática para negação de direitos. E assim, unindo os 46% pardos e os 8% pretos, nós somos maioria. Inclusive, existem muitas pessoas pardas no Brasil com mais descendência indígena do que africana, sobretudo no Norte e no Nordeste, algo que a gente não pode ignorar para não promover o apagamento dos povos nativos desse país. Só que mesmo assim, a pessoa pode ocupar racialmente o lugar de negra. Afinal, a polícia mata jovens pretos e pardos em todo o Brasil, sejam eles descendentes de africanos ou indígenas. Segundo um artigo de Ivangilda Bispo dos Santos, devido ao processo de miscigenação que alguns povos tiveram, há sujeitos indígenas que se auto-identificam ou são heteroidentificados como brancos, pardos ou negros. Assim, o termo indígena tende mais para uma macrocategoria identitária de cunho étnico do que racial. Afinal, como mencionado pela historiadora Thaís Campos Potiguar, uma pessoa identificada racialmente como pardo ou preta não a exclui de sua identidade e pertencimento indígena. Em outras palavras, a identidade racial não exclui a identidade étnica. Expressões como sangue negro devem ser combatidas e anuladas dentro do nosso vocabulário. Mas, para a militância afroparda, isso não é conveniente. Hoje, se você for analisar no laboratório, você vai ver que não existe sangue negro. Não existem genes negros. Biologicamente, o que existe é uma só raça. Seres humanos, com características físicas diferentes. O problema é que a Lívia tem que fingir que as falas do Spartacus não existem, porque se ela não fizesse isso, ela não conseguiria empurrar a narrativa dela. Uma narrativa que está errada. Ela tenta colocar em pauta também o inconsciente coletivo de Carl Jung numa tentativa de ir ao contrário do que o Spartacus fala quando se utiliza de um conceito do Yuval Harari, o conceito de realidade imaginada. Mas vamos ver como esses influencers mostram esses conceitos, um após o outro. No livro Arquétipos e Inconsciente Coletivo, da psicologia junguiana, traz a noção de arquétipos que cria o inconsciente coletivo das pessoas. Esses arquétipos estão presentes na sociedade global, de um modo geral, criando o imaginário das pessoas sobre determinados estereótipos. Segundo o autor do livro Sapiens, Yuval Noah Harari, isso se chama realidade imaginada, ou seja, algo que todo mundo acredita, e enquanto essa crença partilhada persiste, a realidade imaginada exerce influência sobre o mundo. Eu acho que, se prestar um pouco de atenção, dá pra perceber que em nenhum momento as ideias desses dois pensadores entram em conflito. Daria pra dizer até que são ideias bem parecidas e um pouco complementares entre si. Então, fica bem estranho a Lívia colocar isso em resposta ao Spartacus, e é como se ela estivesse tentando desviar a atenção do argumento dele. Então, usando as próprias palavras dela... Não adianta ficar fazendo enrolação, girando com as palavras, dando carteirada. No final, se a gente vê os dois vídeos e entende um pouco do assunto, a gente vê que quem está fazendo enrolação é a Lívia. Como no seguinte trecho do vídeo dela. Dando carteirada, mostrando livro de militante, para fazer com que as pessoas se iludam nessa narrativa de que, socialmente, as pessoas acreditam em raça. O problema é que não é só uma militante. Na verdade, são vários acadêmicos que têm como trabalho estudar sobre racismo. São sociólogos, antropólogos, especialistas que têm renome entre seus pares há décadas, às vezes. Eu entendo que ela quer desmerecer esses pensadores, porque, para engolir a narrativa dela, que é as pessoas não acreditam socialmente em raça, você vai ter que ignorar estudos e dados concretos. Ou ignorar a realidade. Que nem ela faz, repetidamente, no vídeo dela. Ela usa o próprio exemplo dos arquétipos de Jung para dar exemplo de como a crença em raça está presente na nossa sociedade. Mas, ok, se ainda assim você não acredita em mim, já que afinal eu posso ser um dos militantes que ela fala, vamos ver esse caso então. Colorismo. O bendito colorismo. Uma palavra da década de 80
que foi utilizado unicamente em uma literatura, num livro de contos. Além de ser um termo inexistente e não ter nenhuma fundamentação histórica e nem intelectual, colorismo vem de uma ideia de uma única militante americana dentro de uma visão de uma sociedade birracial. Considerando que a Lívia faz conteúdo na internet, eu acho curioso que ela fale isso, porque na internet existe um site de buscas chamado Google e também um site de buscas acadêmicas que se chama Google Acadêmico. Vamos digitar umas palavras em inglês nele, como colorism, e ver quantos resultados saem. Foram mais de 10 mil. Isso só na língua inglesa. Mas talvez isso tenha a ver com outras coisas, como movimentos artísticos ou algo assim. Vamos colocar então outros termos para deixar a nossa busca mais específica, como race, que é raça em inglês. Ainda foram... Mais de 8 mil! Mais de 8 mil! Mas ela pode estar falando a língua portuguesa. Vamos colocar então os mesmos termos, só que em português. Bom, dessa vez a gente achou bem menos trabalhos. Foram só mais de 1000! Mais de 1000! Artigos. Talvez ela esteja se confundindo, já que são 3 uns que aparecem no site acadêmico. Mas não foi que nem ela fala. Uma palavra da década de 80 que foi utilizado unicamente em uma literatura. Então, colorismo é um conceito muito discutido e estudado internacionalmente, talhado durante décadas, e ainda é um conceito que está em debate. Mas, para Lívia, parece que mais de 10 mil é o equivalente de... utilizado unicamente... porque, bom, talvez ela não entenda muito bem de números. E isso pode ser visto quando ela invoca o que ela chama de pardo de Schrödinger. Eu acho que eu não preciso dizer que pardo de Schrödinger, aliás, é uma expressão bastante ruim e que pode ser preconceituosa por si só. Eu ouvi falar sobre isso pela primeira vez num comentário de um vídeo meu. E de primeira mão, eu pensei que é uma expressão usada, principalmente por pessoas racistas que não querem admitir que são racistas. E por coincidência, uma pessoa assim veio comentar nesse vídeo com a mesma expressão logo em seguida. Então, aproveitando o vídeo, eu vou dar uma aula disso aqui e explicar o porquê dessa expressão representar não só algo errado, mas algo que é, em sua essência, racista. A Liv usou, para explicar o que é essa expressão, um outro vídeo. Um vídeo intitulado O Pardo de Schrödinger, de um usuário chamado Clarion de la Falotte. E a gente pode resolver tudo isso vendo o conceito que ele coloca, já que o que tem no vídeo da Lívia veio diretamente do vídeo dele. Só que sem nenhum crédito. Talvez ela tenha ficado sem espaço na edição do vídeo ou na descrição dele, já que ela já usa vários caracteres para outras coisas importantes, como o link pro Spotify, Deezer, cursos de gastronomia, Instagram, Amazon, Discord, TikTok, Facebook e pra loja dela. Talvez eu esteja sendo meio cínico, mas pra mim, isso mostra um pouco sobre a preocupação dela com fontes, frente a outras coisas. Mas talvez isso seja só eu. De qualquer modo, vamos ver então o que ela e o Clarion têm a dizer sobre o conceito que eles querem chamar de pardo de Schrödinger. E daí nasce o fenômeno do pardo de Schrödinger, tá? Porque esses pardos que estão aí na população brasileira, eles entram num estado de incerteza quântica, onde eles deixam de existir por um momento e eles podem ser negros ou brancos dependendo da vontade do observador. É uma quântica meio o segredo. No vídeo dele, não tem nenhuma fonte pro que ele coloca na tela, exceto um link que não funciona. E ok, o vídeo é antigo e talvez o site dele talvez tenha caído por algum motivo qualquer. Mas mesmo se ele tivesse colocado alguma fonte, esse é um conceito que na verdade não se sustenta. Porque para usar ele, você precisa fazer o que o Clarion fez. Colocar só uns desenhos na tela e falar que eles representam algo. Porque se você colocasse uma fonte de verdade, que nem o Spartacus faz no vídeo dele, você veria que o racismo estrutural existe no Brasil. E ele afeta primariamente as pessoas que o IBGE classifica como pardos e pretos. Eu acho importante falar que existe sim uma certa de falta de padronização histórica sobre o uso do termo negro, o que pode gerar uma certa confusão se você só bate o olho em manchetes que usam esse termo,
mas isso não só não é uma coisa proposital, como também uma grande parte do movimento negro, composto por pardos e pretos, como está no vídeo do Spartacus, luta há décadas para a unificação do termo negro. E mesmo que determinadas notícias coloquem o termo negro, às vezes como o equivalente do que o IBGE chama de preto, e às vezes como a soma dos grupos pardos e pretos, você pode simplesmente ir no estudo em questão e checar como esses termos estão sendo utilizados. Se você está vendo esse vídeo, você tem internet. E então pode buscar os estudos e notícias na internet e ver com seus próprios olhos. Se você fizer isso, você vai ver que o que o Clarion coloca no vídeo dele é, na verdade, só uma tentativa esdrúxula de fingir que o racismo que existe na sociedade é menor do que ele é realmente. Vamos então pegar estatísticas de verdade e notícias sobre o que o Clarion fala e ver um por um considerando a mesma métrica sempre, a métrica do IBGE, que considera negros como pretos e pardos. Vamos fazer um levantamento sobre a população carcerária. Agora sobre as pessoas que conseguem passar na universidade. Bom, agora sobre as vítimas de violência. Políticos eleitos. Sobre os desempregados. Os dois tipos de notícias que, às vezes, podem ser considerados como um ato falho são os dados da presença de negros nas universidades e no Congresso. Mas vamos ver então esses dados com um pouco mais de cuidado. Por exemplo, ver como eles eram 20 anos atrás, antes do movimento negro ter ganho maior visibilidade e antes da intensificação de políticas afirmativas como cotas. Isso não deveria surpreender ninguém, mas esse é o dado. Quase 80% dos universitários eram brancos e mais de 90% dos congressistas também. O que, felizmente, é uma coisa que mudou bastante nos últimos 20 anos. Eu acho importante dizer que não foram só as cotas que foram importantes para mudar esse cenário. Outros fenômenos sociais também estavam acontecendo, como um aumento de renda geral para a população brasileira, abertura de vários cursos e unidades de universidades e maior visibilidade e expansão de movimentos sociais por conta da internet. Todos esses são fatores que ajudam a explicar o maior acesso de negros em universidades e no Congresso. Mas as cotas também foram um fator importante para isso. Mesmo com elas, ainda demorou ou ainda não se tem uma equidade entre a porcentagem de negros no Brasil e negros em universidades ou no Congresso. Não que não existam críticas ou grandes questões a serem resolvidas sobre as cotas. Algumas eu vou até falar mais pra frente. Mas, voltando pra Lívia, já que é uma resposta, né? A conclusão que ela tenta tirar sobre cotas é a seguinte, que na verdade é a conclusão do vídeo dela. E por que não é válido você querer criar um único grupo negro e pessoas como Gil, Projota, serem considerados pessoas negras? Em setembro de 2020, mais de 42 mil candidatos às eleições mudaram a sua declaração de cor, tendo assim benefícios políticos e financeiros para concorrerem a essa vaga. A clássica afroconveniência eleitoral. Se ninguém tem o direito para questionar a sua autodeclaração de cor, sua visão de que você é negro, você automaticamente tem que ser totalmente contra aos tribunais raciais, ao uso do termo de raça, às cotas raciais, porque são as cotas raciais que criam uma estrutura social e política de que determinadas pessoas com determinado fenótipo, com determinada cor, podem ter direito ou não a benefícios sociais e políticos. Vá em Brasília e peça o fim das cotas raciais. De novo, eu poderia fazer uma argumentação aqui, mas ela já está feita. O Spartacus já tem ela no vídeo original dele. João Alberto, assassinado no Carrefour, era pardo. Pedro Gonzaga, assassinado no Extra, também era pardo. E se pardos também estão sendo mortos e oprimidos, eles têm todo o direito de também se unir com quem é alvo dessa opressão. E assim, há anos, o movimento negro brasileiro tem lutado para poder unir todos os brasileiros que sofrem racismo. E com sua força coletiva, conseguir direitos. E com esse capital político, nós conseguimos cotas nas universidades,
nos concursos públicos, nas eleições. Várias conquistas políticas que fizeram a sociedade brasileira se transformar, fazendo com que muitos de nós fôssemos os primeiros das nossas famílias a conseguir um ensino superior, a conseguir um bom emprego, a conseguir viver com um pouco mais de dignidade. Mesmo que existam casos de pessoas brancas que estão tentando fraudar essas políticas afirmativas, se passando como pardas para poder conseguir uma vaga na universidade, por exemplo, isso não invalida as cotas, nem invalida a união de todos os brasileiros não brancos que sofrem racismo debaixo da identidade negra. Afinal, foi essa união que tornou as cotas possíveis. Brasileiros não brancos que estão sofrendo racismo têm sim o direito de se unir para poder lutar por igualdade. Usar o colorismo para poder colocar negros uns contra os outros, negros claros contra escuros, é dividir o movimento negro. É se apegar a uma visão ultrapassada e reacionária. É jogar fora tudo que os ativistas e intelectuais negros do passado lutaram tanto para poder conquistar. Sueli Carneiro, uma respeitada intelectual negra, já falou um pouco sobre isso. Essa produção sobre as desigualdades raciais no Brasil, uma vasta, extensa produção desde a década de 1970 em diante sobre a similitude de condições socioeconômicas compartilhadas por pretos e pardos e o tamanho do fosso existente entre esses dois grupos e o grupo hegemônico branco. Se nós formos levar as últimas consequências, essa ideia que opõe pretos e pardos, nós, pretos, vamos ter que travar uma luta de minoria que envolve em torno de 6% da população. Isso é uma das consequências possíveis. Por outro lado, se nós insistirmos nesse diapasão, eu quero saber o que a gente faz com aqueles corpos que estão no ML, que são, na sua maioria, pardos também. Aqueles corpos de meninos negros assassinados. Ficou sobrando só aquela notícia que ela coloca no vídeo dos candidatos mudando a declaração de cor e raça. Mas vamos ler um pouco dessa notícia ao invés de ler só a manchete. Pouco mais de um terço, 36%, alterou a cor de branca para parda. Outros 30% se declaravam pardos e agora se dizem brancos. Isso está literalmente no segundo parágrafo do artigo. Eu não vou negar que existem sim alguns políticos sem escrúpulos que tentam abusar do sistema, porque existe mesmo. Mas não é nem de perto um problema grande como o que a Lívia tenta colocar. Eu só quero complementar que muito do que a Lívia fala, em especial sobre a questão indígena, além de já estar presente no vídeo do Spartacus, está presente também na Lei de Cotas, que inclui os indígenas sobre esse sistema e que, após a Lei das Cotas, o número de indígenas nas universidades realmente aumentou, com algumas tribos tendo seus primeiros formados em cursos de graduação ou pós-graduação somente após a implementação do sistema de cotas. E que, apesar de ser um sistema passível de ser abusado, ele é um sistema com vários mecanismos que visam ir atrás dessas pessoas que abusam do sistema, incluindo através da participação de movimentos negros locais que promovem uma observação dos cotistas ingressantes. A lei das cotas, como qualquer lei, está passível a falhas e ela pode ser ajustada e contestada para tentar formar um sistema mais justo para todas as etnias. E também ela pode ser considerada como uma lei que deveria ter começo, meio e fim. Porque no final, uma das coisas mais importantes é o combate à raiz da desigualdade, que em parte se dá no sistema básico de ensino, sendo as cotas meio que como um tapa-buraco temporário para um problema maior, que é o sucateamento da educação pública básica, que é outro fenômeno que vários integrantes do movimento negro, acadêmicos ou não, tentam combater. Existem várias críticas construtivas a serem feitas ao sistema de cotas que temos hoje. Mas, para fazer essas críticas construtivas, você primeiro precisa partir de um argumento de boa fé. O que implica que, no mínimo, você precisa ler a lei, entender como ela funciona e entender os motivos históricos e dados numéricos que fizeram com que a lei fosse escrita do modo que ela está lá hoje. Você não pode simplesmente ignorar tudo isso. Mas é isso que a Lívia e muitos dos influencers que são contra cotas fazem. Ao invés de se engajar com estudos acerca disso, eles vão atrás de argumentos sem embasamento, como o pardo de Schrödinger, enquanto apontam para os seus oponentes, dizendo que, na verdade, eles estão sendo falaciosos. Narrativas falaciosas,
Para demonstrar isso de um modo bastante simples, vamos usar de novo o Google Acadêmico e ver quantas vezes o termo que eles gostam tanto, o pardo de Schrödinger, é utilizado. Como vocês podem ver, é um termo que utilizado unicamente em qualquer estudo e que foi usado, na verdade, num trabalho de conclusão de curso de ciências sociais quando a autora cita comentários de internet. Então, academicamente falando, o termo pardo de Schrödinger não significa nada. É só um termo que foi feito para construir uma falsa ideia que parece conferir uma superioridade intelectual a quem a utiliza. Porque sem isso, quase ninguém vai querer ouvir o que esses influencers têm a dizer. Para construir essa falsa intelectualidade, pessoas como a Lívia ignoram estudos e se utilizam de artefatos da manipulação de dados e de construção de narrativas. E isso é utilizado com a finalidade de produzir uma narrativa contra conquistas do movimento negro, se não contra o movimento negro em si, que, diga-se de passagem, é um movimento extremamente diverso, com muitas vertentes, ideologias e histórias. E é por isso que o termo pardo de Schrödinger é, na verdade, um termo racista. Alguns autores podem ter palavras mais arrojadas para classificar esse termo, como sendo um efeito do metarracismo ou do pós-racismo. Mas eu prefiro, nesse caso, simplificar. É um termo racista, utilizado principalmente por racistas que fingem não ser racistas para desmerecer lutas antirracistas e para tentar criar uma narrativa sobre uma suposta mentira sobre números de negros em diferentes locais. A única coisa interessante que talvez tenha nesse termo é que, na verdade, é um termo que parte de uma interpretação errada do conceito conhecido como gato de Schrödinger. O propósito de Schrödinger, quando ele propôs esse experimento imaginário com um resultado absurdo, conhecido hoje como o gato de Schrödinger, foi ilustrar o quão fácil é alguém chegar em uma conclusão absurda se você interpretar errado a mecânica quântica. O que se encaixa bem nesse caso, não é mesmo? Para se ter um pardo de Schrödinger, você precisa interpretar errado o que é o conceito social de raça ou racismo. Mas podemos ir ainda mais profundo nessa analogia. Estudos mais recentes mostram que o estado de sobreposição entre partículas ocorre, porém em pequena escala, no qual os pesquisadores resolveram chamar de cat states, em nome à história do gato. E no final, isso, de certo modo, pode ocorrer um pouco com as pessoas consideradas pardas, porque dependendo do ambiente que um indivíduo se encontra, ele pode receber tratamentos diferentes por conta de seu fenótipo. Porque o conceito social de raça é algo complicado. Ainda está sendo entendido como que esse fenômeno funciona e como a experiência de indivíduos diferentes em situações diferentes frente a esse fenômeno social. Esse é um dos motivos que o IBGE funciona através da autodeclaração, porque é um assunto complicado. E não dá para simplesmente pegar uma tabela de cores para determinar o que uma pessoa é ou sente durante toda a sua vida. Raça e racismo são fenômenos sociais que, infelizmente, existem. E estudos, dados e histórias são importantes para a compreensão do que essas coisas são e para elaborar tentativas de remediar e mudar as estruturas que mantêm a existência desses fenômenos. Negar que essas coisas existem e que as tentativas de mudar esse fenômeno têm seu valor é negar a realidade. E é uma pena que uma pessoa que foi beneficiada por lutas genuínas, por uma maior inclusão social de grupos com menor poder político, conhecidas como minorias políticas, aja como a Lívia agiu no vídeo dela, sempre com um jeito de deboche e desrespeito, omitindo tudo aquilo que lhe convém. Ela diz, em outros vídeos, que sofreu racismo por pardos mais claros, e eu não duvido que ela tenha, e ela tem todo o direito de sentir raiva por isso. Eu não posso e não quero julgar ou que outros julguem a história de vida dela. Até porque eu acho que eu entendo essa raiva. Ser de um grupo que sofre com preconceito durante toda a vida e ainda sofrer com preconceito partindo de outra minoria, dói. E dói diferente de quando a gente sofre por grupos que já estão no poder. E dá vontade de julgar todos os nossos preconceitos que existem contra a pessoa que nos fez mal. Mas isso não resolve as coisas. O que a gente faz com a nossa raiva importa. E o que a Lívia faz, infelizmente, é debochar de pessoas que sofrem com coisas muito similares ao que ela sofre.
além de espalhar desinformação com o intuito de minar mais ainda essas minorias políticas. Então, se você é a Lívia ou é como ela e está vendo esse vídeo, tente mudar. Ou pelo menos, arrume argumentos melhores do que... A palavra que foi utilizado unicamente... Unicamente... Unicamente...